Oi gente, aqui fala o Matheus e hoje a gente vai ensinar como montar a lareira. Olha só pessoal, olha só, tá ficando linda, olha só, ela está pronta! Isso aí pessoal, agora vamos encaixar a lareira, mas antes disso tem que colocar esse silicone que eu acabei de mostrar para vocês, né? Um silicone térmico para não evitar ficar muito quente a pedra, e aí protege a pedra, esse silicone já vem junto com a lareira. Então você vem uma bolinha bem durinha, você corta, eu cortei as bolinhas e fui colocando embaixo para evitar bater direto a temperatura na pedra. E aí encaixei, e agora é só ligar, ficar com as pedrinhas, se vocês quiserem mecânica. E no próximo vídeo a gente ensina como decorar a lareira.